boa tarde a todos, aos que vierem e que não vierem, e que conseguirem acessar essa live depois de editada lá no nosso canal, que está aqui na bio, o canal é Advogada Elane Souza, lá no YouTube. É, falei. Bom, vai estar lá editada. Se você estiver vendo no YouTube, eu agradeço também. É, e agradeço você que passar por aqui durante essa live. O assunto hoje vem do artigo 7º, inciso 2 da Lei Maria da Penha, que é a violência psicológica. Violência essa que pode ser praticada, inclusive, de mulher para com o homem, mas aí não é uma violência que está na lei, que pode ser penalizada, né? Infelizmente, para vocês homens, vocês não conseguirão colocar uma mulher na cadeia, denunciá-la por violência psicológica. A violência psicológica, ela é qualquer conduta que constranja a mulher e que cause lhe dano emocional ou diminuição da autoestima ou prejudique ou perturbe o pleno desenvolvimento, né? Que degrade suas ações, comportamentos, crenças, tá? Lhe humilhe, lhe manipule, qualquer tipo de ação desse tipo, como vigilância, isolamento constante, perseguição contumaz, insulto, violação da intimidade, ridicularização, exploração e limitação do direito de ir e vir e qualquer outro meio, né, que cause aí prejuízo à saúde psicológica da mulher. Esse inciso, ele foi inserido pela Lei 13.772 de 2018. Ele era um pouco diferente disso. Mas, a partir de 2018, ele foi mudado. Mudou bastante coisa nele aí. Para melhor para as mulheres, claro, né? Porque a Lei Maria da Penha é uma lei que ajuda, que é não preju que ajuda a mulher. No caso de ela sofrer violência psicológica, ela pode se valer aí dessa lei, né? Em todos os seus incisos do artigo 7º. O artigo 7º tem cinco incisos. Eu estou falando de momento no inciso 2, que é a violência psicológica. Eu estou falando sobre esse assunto hoje, novamente, porque é algo que tem bastante conhecimento. A Lei Maria da Penha é algo que tem bastante conhecimento e também, ultimamente, venho postando vídeos aí falando sobre um tal estilo de vida chamado MGTOW, que está sendo utilizado, não diria utilizado, que se está sendo o queridinho de muitos homens. Muitos homens decidiram não ter mais relacionamento. Assim, relacionamento de namoro, estável, nem de união estável, tampouco de casamento, muito menos de casamento. E por que isso? Porque eles consideram que a Lei Maria da Penha, inclusive e especialmente esse inciso 2 da Lei Maria da Penha, que é a violência psicológica, destrói o relacionamento deles. Destrói, porque é só a mulher alegar que sofreu constrangimento aí, que foi reduzida a nada no relacionamento, eles podem aí perder até a liberdade, perder dinheiro, perder a esposa e perder aí dinheiro com o divórcio, com a separação. Bom, eu tenho esse canal no YouTube, como eu disse, ele é um canal que nesses últimos dias, esses dois vídeos que eu postei, eles bombaram nesse sentido e bombaram mais por homens, mais homens. Homens mais de 35 anos, vamos ver aqui a estatística do canal para vocês. Por exemplo, vou ver aqui a estatística só para dizer corretamente como é. Como é que está acontecendo? Os jovens, a maioria dos jovens que entraram no canal para dizer que estão aí optando por esse estilo de vida MGTOW, eles são jovens na faixa etária de. Ó, o envolvimento, o público, né? Vamos ver aqui. São pessoas na faixa entre
de 35 anos, de 18 a 35. Poucos têm mais de 35 anos, poucos reagiram ao vídeo, poucos me esculhambaram sobre isso. Pessoas maiores de 35 anos, homens, a maioria homens, homens. A maioria não, homens, todos são homens. Os que verificaram o vídeo que está lá, a maioria são homens, homens que talvez estejam frustrados por causa da Lei Maria da Penha e por causa de uma possibilidade de ser aí aprovada uma lei que vai inserir no Código Penal, ainda não foi inserido, que vai inserir no Código Penal o artigo 132A. Possivelmente será inserido no Código Penal o artigo 132A. Mas o que é esse 132A? É praticamente a mesma coisa que fala no artigo 7º, inciso 2 da Lei Maria da Penha. Fala sobre violência psicológica, que se o homem praticar algum tipo previsto no inciso 2 ou previsto no possível artigo 132A, como eu disse, não foi inserido ainda no Código Penal, que é a violência psicológica contra a mulher, eles poderão aí pegar alguns dias de cadeia e perder o relacionamento. Bom, acho que o pessoal tem medo disso, desse tipo de relacionamento com mulheres, por causa disso e de muitos outros fatores, né? Por causa de todos os outros incisos que tá na Lei Maria da Penha, que tem aí a violência sexual, violência financeira, violência moral e violência física. Então, a maioria talvez já se relacionou com mulheres e praticou alguma dessas, não vou dizer todos, praticou alguma dessas violências aí previstas no artigo 7º da Lei Maria da Penha e depois se frustrou e encontrou aí na tal filosofia que eles dizem, MGTOW, encontrou nesta tal filosofia, que eles chamam de filosofia, encontrou nisso uma forma de não se relacionar mais com mulheres. Porque, segundo eles, mulheres é problema. Bom, problema deles, né? Mulher não precisa de homem. Se quiser engravidar, engravida. Se quiser ter prazer sexual também, o terá sem homem. Então, não sei por que essa. Então, Seguindo o que eu estava dizendo, a lei, ela veio para proteger a mulher, porque a mulher é mais frágil que o homem. É logicamente que tem há muitas mulheres que praticam violência psicológica contra o homem, mas não há uma lei prevista que vá aí em defesa do homem. A Lei Maria da Penha foi criada por causa da senhora Maria da Penha, que sofreu gravíssimas violências durante anos e anos de seu relacionamento, violência física, violência sexual, violência psicológica, e no final das contas ia sofrer feminicídio. Mas na época dela, da Maria da Penha, que a Maria da Penha, a cearense Maria da Penha, sofreu a violência que a deixou paraplégica, ela não existia a Lei Maria da Penha. A lei foi existir a partir da violência, dessa violência que ela, dessa última violência que ela sofreu e deixou ela com sequelas sem poder mais andar. Então, a lei é uma homenagem à Maria da Penha. Ela ia ser morta. A ideia do marido dela era matá-la, mas não conseguiu matar a Maria da Penha e ela lutou ferrenhamente, juntamente com os direitos humanos e muitas pessoas em favor da mulher na época, e conseguiram aí conseguiram que o Congresso elaborasse essa lei. E então nomearam de lei Maria da Penha em homenagem a ela, a Maria da Penha, que graças a Deus não faleceu na época. A ideia era ser morta, né? O marido já estava cansado dela, já havia traído muito, já havia batido muito, já havia praticado violência de todas as formas contra ela. E aí era o golpe final, mas não conseguiu matá-la. Então, né,
foi preciso intermediação da Anistia Internacional, dos direitos humanos, de tudo, para que se criasse a Lei Maria da Penha. Bom, e a Lei Maria da Penha foi então aprovada e sancionada pelo governo de então, o governo de 2006. Porque a lei 11.340 de 2006, ela foi aprovada lá naquele momento, e ela foi aprovada pelo um congresso todo de maioria masculina, que fique claro, porque a luta foi de muitas mulheres, muitos homens também, mas foi mais de muitas mulheres junto com os direitos humanos e a Anistia Internacional. Mas só foi criada a lei por causa disso e levada aí para aprovação, né, dos deputados, dos senadores, e no final aí sancionada pelo presidente de 2006, que creio eu seja o Lula. Enfim, essa da violência psicológica é um avanço bastante grande. Antes não existia, né? Antes não existia esse inciso. Ele existia, mas era bastante menos polêmico, né? Na verdade, hoje o inciso é bastante polêmico, principalmente por essa geração aí de jovens de. Digo, não 35, acho que 40, de 18 a 40, os jovens homens de 18 a 40. Aqueles jovens que eu disse no início que estão aí correndo para fazer parte dessa tal filosofia de vida chamada MGTOW, de não se relacionar com mulheres, mas não que eles sejam gays, né? Não se relacionarem com mulheres. Não ter relacionamento fixo com nenhuma mulher, porque mulher pode dar problemas, especialmente se essa mulher tem filhos. Eles acreditam, não sei da onde eles tiraram isso, que se eles se relacionarem com mulheres com filhos, eles automaticamente se tornarão pais socioafetivos. Não entenderam nada das leis. Porque não é porque você vai se relacionar com uma mulher com filho que você se torna automaticamente pai da criança. Não, não é isso. Jamais. Imagina, você vai se relacionar com uma mulher que tem filho, você vai passar a ser pai daquela criança. Aí tava bom pro pai vagabundo, Deus que me perdoe, falar assim pro pai encostado, de que um outro homem entra no relacionamento com a sua ex-mulher e passa então a ter aí responsabilidade financeira e emocional com o filho. Não. O cara vai entrar numa relação para ter um relacionamento com a mulher, não um relacionamento com o filho. O filho vem no pacote. Ele tem obrigatoriamente que tratar o filho da mulher que ele escolheu para viver com respeito, com dignidade, mas a obrigação de sustento continua sendo do pai. Que bom, né? Que seria para o pai separar de uma mulher com três, quatro filhos e deixar de ser pai, porque a mulher arrumou outro homem e agora é a obrigação dele, do novo marido, sustentar os filhos da mulher. Brincadeira, que ideia é essa, né? Pai socioafetivo, eu vou explicar agora para ver se fica claro quando vocês ouvirem essa live. Fique claro para vocês, pai socioafetivo é aquele, está rindo, né? Pai socioafetivo é aquele pai que decide ser pai, que entrou na relação, ele é um padrasto, mas ele gosta tanto da criança ou do adolescente ou do adulto que não tem pai, que foi abandonado, ou que tem pai, mas que gosta tanto daquela criança, e a mãe aceita, e a criança, o adolescente aceita, porque criança não tem discernimento para aceitar ou não. A partir do momento que a criança tem aí 16 anos, que é um adolescente, ele pode dizer, ou ela pode dizer, se quer, se gostaria que aquele homem que vive com a sua mãe se torne seu pai afetivo. Isso é paternidade socioafetiva. Isso funciona para mãe também, maternidade socioafetiva. Boa tarde, Luzimba. Boa tarde, sua linda. Fique à vontade aí, viu, gente? Eu tô falando direto porque essa live ela vai ser. Eu tô falando direto sobre o assunto porque é uma live da área do direito, da área de educação. E estou falando direto como se estivesse gravada porque ela vai Seria pro no YouTube, YouTube, né? Eu né? vou ter que Fácil. editar para o pai.
né? Largar da mulher aí que tem dois, três, quatro filhos, né? E falar daqui a pouco, ela tá até ajeitada ainda, que ela arrumou outro marido, e eu me livro, lavo minhas mãos e vou me casar ou me ajuntar ou ter uma união com uma mulher que não tem filhos, porque aí eu estarei livre de sustentar qualquer filho. Então, terminando de falar sobre a paternidade socioafetiva, senhores homens, a paternidade socioafetiva, ela só será usufruída pelo filho, pelo seu enteado, se ele assim o quiser. Se você se oferecer para ser pai, mas ele não quiser você como pai também, você não será pai dele, não. Ou dela, da criança, tá certo? A paternidade socioafetiva tem que ser aceita pelo filho e tem que ser, claro, aceita por quem está se posicionando a querer ser o pai ou a mãe afetiva daquela pessoa, daquela criança, daquele adolescente. Então, não fiquem com medo, vocês homens. Se é por isso, se é por causa disso, de ter relacionamento duradouro com uma mulher com filhos, um relacionamento de união estável, casamento com uma mulher que tem filho, não se preocupem, não. O filho é do pai. Não é do padrasto, não. O filho não é do padrasto, o filho é do pai. Não se preocupem com isso, homens. MGTOW, o pai é o pai sempre, a não ser que ele pratique violência física, moral ou violência sexual contra o filho ou a filha, e a filha decidir tirar ele da certidão de nascimento dela ou dele, tá certo? Não se preocupe, padrasto, que você não vai ser pai por obrigação, não. Tá? Boa tarde, Miriam. Seja bem-vinda à nossa live, que daqui a pouco encerrará. Mas seja bem-vinda a si mesma. Eu estava falando e estou falando ainda sobre a Lei Maria da Penha, violência psicológica contra a mulher, que é qualquer tipo de violência que degrade emocionalmente a mulher, até persiga a mulher de forma contumaz, que controle, que inclusive um dos meus últimos vídeos, eu costurei um vídeo de um rapaz em que falava aí sobre clonar celular da esposa. Tem homem e tem mulher também que clona, né? Porque pessoas são pessoas, são seres humanos. Mas eu estou aqui para falar sobre a mulher, para proteção da mulher. Ambos podem fazer esse tipo de coisa, clonar, e isso aí, conforme a nova lei, é um crime cibernético. E se for um homem contra a mulher, já são dois crimes. É o crime da Lei Maria da Penha, né? Que é a lei. Que é a Lei Maria da Penha, artigo 7º, inciso 2. Artigo 7º, inciso 2. Crime cibernético. No Código Penal. Então, se você, mulher, praticar contra seu marido, clonar o telefone para perseguir ele, você está praticando crime cibernético. Mas pronto, não falo mais sobre isso, porque eu vim aqui para proteger as mulheres. E esse rapaz que eu costurei o vídeo, o último, penúltimo vídeo meu, ele estava ensinando clonar abertamente a praticar esse crime cibernético, que é clonar o vídeo, o celular da sua esposa. Ele diz claramente: vou ensinar vocês a clonar o celular da sua esposa. E eu, olha o que o cara ensina. Devia denunciar um vídeo desse e não fazer o que eu fiz, que foi costurar. Costurei o vídeo dele dizendo que ele está praticando um crime cibernético e uma violência contra a mulher. Uma perseguição, porque ele está clonando este telefone para saber, para controlar a mulher. E o controle em cima da mulher, qualquer tipo de controle, seja esse de ficar perseguindo a mulher como um stalking, perseguindo a mulher, ouvindo o que a mulher está falando com as amigas, com os amigos, né, com quem quer que seja, é crime, violência psicológica, em artigo 7º, inciso 2 da Lei Maria da Penha, e você pode pagar por isso. E se a mulher souber e te denunciar, pode pedir a separação e ainda uma indenização contra você, criatura. Então, cuidado, você que acha que tem a posse física da mulher,
Você que persegue, você que humilha, você que despreza, você que deprecia, você que chama de velha, gorda, horrorosa, estrupício, desmoraliza em público, qualquer tipo de violência dessa, cuidado. Pode ser cadeia para você. E se a mulher comprovar isso por meio de atestado psiquiátrico ou psicológico, que ela está degradada psicologicamente, que não consegue mais trabalhar porque se acha incapaz emocionalmente de se dirigir de sua casa ao trabalho, porque não se encontra mais capaz, não é mais capaz de ser quem ela foi. E você for o culpado, poderá pagar. E não adianta vir com a conversinha MGTOW, não, que você vai provando pagar. Por vídeos e áudios é crime também. Com certeza, ainda mais, amiga, porque aí é uma prova física mesmo. Se você tiver uma prova dessa, top das galáxias. Vou tomar água que eu tô querendo soluçar faz hora. Enfim, adiando. Tudo isso é violência, tá? É Miriam, né? E se você tiver provas físicas, né? Muito mais ainda. Top você falar nisso. Eu comecei às 14 horas, né? Às 15 está praticamente na hora de eu terminar aqui a minha live, que era prevista para uma hora. Eu acho que eu falei, na verdade, uns 40 minutos sobre o assunto. O restante foi conversas. No início, conversas agora, conversas no meio. Mas tudo vai ser cortado e postado devidamente, postado só o que interessa lá no canal, tá? Gente, eu gostaria de agradecer a todos vocês que apareceram aqui. Os que apareceram agora no final, as que apareceram principalmente agora no final, os que vieram antes, os que vieram no meio, os que vieram no finalzinho, né? Agradecer a todo mundo, agradecer as meninas que falaram aqui comigo também. E não deixe barato violência, tá? Porque violência é sempre violência, seja ela física, moral, financeira também, né? Moral, financeira, sexual, qualquer desses tipos é violência. E não